nosso espaço feminino, hoje o assunto, a pauta do tema saúde, intoxicação alimentar e com a gente os queridos amigos aqui, Mara Argento, Paulo Edson. Então, Paulo, você fez uma observação que queria ressaltar aqui pra gente. Um outro tipo de intoxicação. Essa intoxicação da energia eletrostática. Sim. Mas tem uma também muito importante, que é a intoxicação do ar. Nós temos uma produção de milho hoje transgênico e vira etanol. Uhum. Esse etanol em forma de O3 em nível de pulmão está adoecendo muita população do mundo inteiro. Nos Estados Unidos hoje está arrasado, inclusive na produção do seu álcool, que criticaram a nossa cana de açúcar, mas a cana, o etanol produzido da cana é menos agressivo do que o do milho, o O3 produzido. E por ser transgênico, está causando doenças inimagináveis no ser humano. A combustão do monóxido de dióxido de carbono em forma de O3 da queima desse combustível. Isso está sendo um problema em nível de mundo inteiro. Se você pegar uma árvore, uma planta hoje na rua, que nós tínhamos o mês de agosto como a queda das folhas. As folhas hoje caem o ano inteiro e estão totalmente plastificadas. E quando nós criticamos o CO2, não é o CO2 que faz isso, é o CO. Uhum. Então, esse é um assunto muito sério e o nosso alimento está proveniente nisso. Essa intoxicação toda que nós estamos tendo está proveniente do próprio ar que está chegando ali. É onde a gente questiona o produto orgânico, se o próprio ar está com esse problema todo. É evidente que é menos nocivo o orgânico do que qualquer outro, não tenha dúvida disso. Tá? Mas a qualidade dele, sobre a integridade dele, dessa qualidade, nós não temos. Então, a gente encontra isso muito problema em consultório, isso é muito comum. Eu costumo dizer o seguinte, a partir dessa alimentação pobre de nutrientes, a clínica mais complicada que nós temos no consultório hoje é a prisão de ventre. Porque o alimento está tão pobre de nutrientes, em fibra principalmente, e outra, a pessoa está tomando tão pouco líquido que ele provoca a formação de fecalomas em nível intestinal. E com isso aumenta a toxemia, que aumenta as doenças. Isso é uma intoxicação grave. Nós vamos fazer os nossos exames laboratoriais. Esses exames laboratoriais nossos não acusam essas deficiências. Esses exames só poderiam ser feitos por aparelhos de ressonância magnética quanto fraco ou de bioimpedância, que é por frequência, é por energia. Como é que o organismo responde àquela energia? Você é uma matéria de energia. Então, não é por aquilo que está ali. O que, que é científico? Ciência é só aquilo que mata ou vive? Ou ciência é a qualidade de vida que a gente vai ter? Então, nós temos que buscar dentro dessa fonte de energia, e esses equipamentos que estão aí pelo mundo afora fazendo esse tipo de trabalho têm ajudado muito na recuperação das pessoas. Então, vamos lá. Digamos que algo tenha levado, conduzido a essa intoxicação alimentar e essa pessoa está com os sintomas de quem está sofrendo essa intoxicação nesse exato momento. Correto. Qual é o procedimento imediato até a ida ao médico que essa pessoa precisa tomar? Olha, a primeira coisa que ele deveria tomar é uma coisa bem caseira, que tem uma propaganda enorme dele como um remédio milagroso, uhum. Tá? Que seria um cloreto de magnésio, para melhorar o sistema circulatório e digestório dele, e ele eliminar o mais rápido possível aquela intoxicação que causou nele. Já que se ele tivesse um organismo equilibrado, ele teria uma reação alérgica vomitando. Certo. Como ele não levou o vômito para ele não induzir, ele teria que provocar um quadro de diarreia. Uhum. E esse quadro de diarreia seria feito pelo cloreto de magnésio, não por bala mágica, tipo comprimido para fazer como laxante para ele. Até ele chegar no hospital, lá ele vai fazer lavagem estomacal, tudo isso. Quando a diarreia acontece, a pessoa já quer imediatamente tentar eliminar a diarreia. E mas isso não é para ir, não, né? Não, esse é um processo de defesa do organismo. Sim. Você tem que suprir o organismo com soro caseiro, com alimentação saudável, com frutas. Naquela hora daquela diarreia, você tem que suplementar o organismo com qualidade, inclusive com alimentos frios. Um suco de melancia, um suco de melão, são frutas que hidratam e nutrem a célula e evitam que o organismo tenha sofrimento. Quando a gente tem uma diarreia que pode haver um processo de desidratação no corpo, o órgão que mais sofre é o rim, não é o intestino que sofre, é o rim. Você tem um aumento de ureia e creatinina, que o rim tem sofrimento renal, porque está doando líquido, está perdendo líquido. Então, você tem que repor esse líquido para o organismo. E repor esse líquido em forma de suco de frutos de qualidade. E frutos, quanto mais abundantes em água, melhor.
Não que uma maçã não seja ótima, é maravilhosa. Mas naquela hora você precisa se hidratar. E os sucos bons para hidratar são de frutas líquidas. Geralmente, Mara, quando a pessoa passa por essa situação de intoxicação, o apetite, ele fica... Ele é abalado. Né? Ele é alterado, justamente alterado. Pela questão do metabolismo. Já é próprio disso. Isso. E como é que é que, geralmente, quando acontece com crianças, então, idosos, ainda é mais assim... É, depois da questão, foi ao hospital, já teve já toda... Todo o aparato, né? Todo o socorro necessário, né? Aí já começa, assim, já se hidratando, né? É, lógico, depende do tempo, né? Isso eu estou falando com relação ao tempo. Se hidratando, utilizando soro caseiro, existem soros já específicos até mesmo na farmácia, porque a gente tem que ter cuidado com o soro caseiro, porque de repente se a pessoa errar na medida, pode alterar um pouquinho. Uhum. É, água de coco... Existem isotônicos que são próprios, que não cabe aqui mencionar os nomes, mas, enfim, existem isotônicos que ajudam bastante. É, existem chás, né, que podem estar contribuindo também, colaborando. Passado esse período, conforme o doutor falou, os sucos dessas frutas, passado esse período, já pode já iniciar com uma alimentação mais líquida, tá, favorecendo exatamente, para que haja já... como se fosse uma limpeza do próprio organismo, então mais líquida. E à medida que o tempo vai passando, ela vai evoluindo até a gente chegar à alimentação normal. Tem ultimamente, o pessoal, essa coisa do modismo é uma coisa muito interessante. Hoje tem muita receita dos chamados detoxes, né? Uhum. E aí as pessoas entram nessa e estão aí achando que precisam, em todo tempo, em toda hora, tá assumindo essa alimentação detox, esses sucos detox. Eu acho que tudo passa por um equilíbrio. Uhum. Tá? Teve agora uma grande rede de televisão aí que criticando o detox direto. Eu acho que também não é por aí o caminho. Acho certo. Que é um interesse da indústria farmacêutica, mas aquilo tudo que está ali também. Tá? Eu acho que tudo passa por esse ponto de equilíbrio. Então, se você tem folhas verdes em casa, pode misturar duas ou três folhas verdes junto com uma maçã e fazer um detox daquilo que está ali, é um detox saudável. Porque você vai ter ali o cloridrato de betaína, que evita a gastrite. Então, você vai transformar o alimento em remédio para o teu bem-estar. Essa é a proposta da alimentação funcional. Sim. Então, é sobre orientação. Agora, se está em banco de revista, compra, faz, você acaba se intoxicando. Porque o organismo, há uma sobrecarga por organismo, que ele entra em estresse oxidativo e nível celular, que é outra complicação que a gente tem muito em consultório. Uhum. Aquilo ali, quando acontece, aquela impregnação, para você tirar aquilo, é complicado. Aí você tem que trabalhar com quelações venosas, com tudo isso, para ele tirar aquele processo. Porque senão você não consegue reverter o quadro assim, abruptamente a coisa. É bem complicado. É o que o doutor Paulo está falando, desculpe. Existe um equilíbrio. Né? Se você lançar muitos nutrientes para dentro dessa célula, ela vai responder de forma negativa também. Então, o corpo também vai sofrer para estar eliminando isso. Então, isso não é saudável. Então, tudo tem que ser muito equilibrado. E, na verdade, esses sucos detox já existem há muitos anos. A minha bisavó fazia isso. Quando estava todo mundo enfraquecido, ela preparava uma boa de uma vitamina de frutas, com legumes, com tomate, com cenoura, com beterraba, com tudo que tinha direito, misturava tudo. E levantava, ela dizia, levanta até defunto. Levanta defunto. Levanta defunto. Hoje a gente chama de um suco detox. Vovó iria rir de mim, mas enfim. Mudou-se a terminologia. Exatamente. Mas o objetivo e os produtos que se usam são os mesmos, é só uma questão de colocação. Exato. Olha, vamos então agora, nesse tema saúde, dar uma paradinha para curtir uma dica de saúde. As crianças costumam ser muito curiosas e acabam levando à boca diversos materiais que podem ser perigosos à saúde. Os pais precisam ficar sempre atentos. Qualquer descuido pode ser perigo. Por isso, o Espaço Feminino listou algumas dicas que podem ser adotadas em casa. Guarde todos os produtos de higiene, limpeza e medicamentos trancados, fora da vista e do alcance das crianças. Dê preferência a embalagens de segurança. Tampas de segurança não garantem que a criança não abra a embalagem, mas podem dificultar bastante, a tempo que alguém intervenha.
Nunca deixe produtos venenosos sem atenção enquanto os usa. Só leva alguns segundos para que ocorra um envenenamento. Nunca se refira a um medicamento como doce. Isto pode levar a criança a pensar que não é perigoso ou que é agradável de comer. Como as crianças tendem a imitar os adultos, evite tomar medicamento na frente delas. Quando adquirir um brinquedo para a criança, certifique-se que ele não contém componentes tóxicos. Em caso de intoxicação, entre em contato imediatamente com o pronto-socorro ou centro de controle de toxicologia de sua cidade para receber orientações adequadas. Essa é mais uma dica do Espaço Feminino. Bom, a gente vai para o intervalo agora e esse programa está... Eu sempre gosto assim, de desenvolver essa coisa da gratidão, crescer na gratidão. E assim, Dr. Paulo, quando vem aqui, você sempre acrescenta, compartilha seu conhecimento. Nossa, é tão bom. E assim, Mara, quando pode, vem também sempre com essa disposição de orientar, ajudar. Eu só, assim, agradeço muitíssimo, viu? É um prazer, né? Obrigada. Mas, ó, não terminamos ainda não. Vamos para o intervalo e voltamos já.